lá, Márcia. Era isto, é um processo casa. Tirar isto, espera. Eu sempre preso nos bricos. É? Olha aí. Eu entrei outra vez. Vá, já de merda, estou sempre a mandar mensagens. Espera. Tá? Ok. Pá. Assim, assim. Gata. Yeah. Outra? Sabes que isto é um estágio, Maradona, Roberto Baggio. Caminhada nunca foi fácil.